Estamos da comunidade e agora eu quero toda a sua atenção. Vamos falar da TV digital. Muita gente está assistindo a TV pelo sinal digital e você que ainda não preparou a sua TV precisa correr. O sinal analógico de TV vai ser desligado no dia 30 de maio aqui em Manaus e região norte. E para saber se a sua TV já está preparada, é facinho. Verifique se o número desse canal tem ponto. Isso mesmo, se você estiver vendo aí na sua TV o número 10.1, fique tranquilo, porque você já está assistindo ao nosso canal 100% digital. Não conseguiu achar o ponto na numeração? Então confira se o nome que aparece aí embaixo é SBT Digital ou SBT HD. Se for, tudo certo. Se não tiver a palavrinha digital depois do nome da emissora, aí, meu amigo, é bom correr. Para poder preparar a sua TV para o sinal digital, você precisa de um conversor e de uma antena. E olha só que legal! Muitas famílias têm direito de receber um kit gratuito que vem com conversor, controle remoto e antena para a TV digital. E para saber se você tem direito a esse kit gratuito, acesse sejadigital.com.br ou ligue 147 grátis e você tem que informar o seu número NIS, que é o número de identificação social. Ligue 147 e informe seu número. Não deixe para a última hora, senão sua TV pode ficar totalmente sem sinal. Seja digital. Seja digital. Eita! Segredo do cofre no ar. Avisti vai ser a semana inteira, hein? Coloca a Avisti a semana inteira, vou avisando, hein? Vamos lá, que aqui dentro do nosso cofre tem um vale-compras no valor de R$500, variedade Salmo 91. O diretor já deu dica, o diretor já está preparado para dar dica para você. Tem que atender o telefone animado. Aumenta o som, Ricardo, aumenta esse som. Atenção, Tancredo Neves, não diga alô, diga com todo mundo junto, tá? Vamos lá, alô. Valeu. Valeu, porque eu vi que tinha mais gente aí no bolo aí da casa aí, junto com todo mundo. Quem tá falando? Joyciane. Joyciane, seja bem-vinda, Joyciane, ao Segredo do Cofre. Diretor Ivan Nascimento, você me ouve? Oi, Márcia. Diretor Ivan Nascimento, Joyciane, do Tancredo Neves, merece uma dica? Sim. Joyciane vai ganhar uma dica. Presta atenção, Joyciane. Diretor, diga a dica de Joyciane. Fecha aqui que ele esqueceu, gente. Ele só lembra quando ele estava olhando aqui. Fecha aqui. Eu já falei que não tem o número zero, né? Já falou que não tem o zero. Já falou que não tem o... número 6. O número 6. Não tem o número 6, não tem o número zero. E o primeiro número é o número par. Par, ímpar, ímpar e par. Não, é par, ímpar, ímpar, par, não é isso? Isso, exatamente. O primeiro número par é maior que 2. Primeiro número par é maior do que o número 2, Joyciane. Não tem o número 6, não tem o número 0, você ouviu o diretor dizendo. Diga-me 4 números, é contigo. Vai sair pra você esse vale-compras, hein? Vai. 4. 4. Vai. 7. 7. Mais um número ímpar. E um número par agora, vai. 2. Qual? 2. 2. Carlinhos chega, deu um break lá no tambor, né? Não! Isso é de ontem! Isso aqui é de ontem. Ontem nós fizemos 2 no final do programa. Ela foi o último, isso é de ontem. Porque o diretor briga comigo dizendo que eu fico testando o cofre antes. Hoje eu nem peguei nesse cofre, o Jonathan também não pegou. Isso aqui é de ontem ainda. Aqui tem um vale-compras no valor de R$500 do variedade Salmo 91. Você que tem do outro lado pode levar para casa desde que descubra o segredo do cofre. Ligando pra gente, fazendo a maior festa pro diretor poder dar dica. Aumenta o som, Ricardo! É a mesma coisa que eu danço, viu, gente? De onde é que vem a nossa próxima ligação, diretor? Atenção, Parque 10! Não diga alô, hein? Baixa o som, Ricardo. Quero ouvir o grito do outro lado. Baixa o som. Alô, Parque 10! Alô! Beleza, alô. Me dá 4 números. Alô.
Quatro números, vai lá. Quatro números. Pá, ímpa, ímpa e pá. Vai. É pá. Ímpa, ímpa e pá. Quatro. É ímpa, ímpa e pá. Isso. Tá. Baixa o volume do televisor, me dá quatro números, você vai perder a vez, hein? Sete. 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 Qual o próximo? Nove. Nove. Ok. E dois. E qual é o outro número? São quatro. Dois. Meu Deus, não entendi nada. Dois. Meu Deus. Vamos pro Jorge Teixeira, a pessoa acabou de ouvir, eu não sei o que está acontecendo. Jorge Teixeira, atenção! Não diga alô, faz a festa. Vai! Alô, Jorge Teixeira! Eu sou a dica! Aumenta esse soco, o pessoal é animado lá no Jorge Teixeira. Aumenta o soco, o pessoal é animado no Jorge Teixeira, hein? Vai lá! Quem tá falando? Quem tá falando do Jorge Teixeira comigo? É Marcelo Fredson. Marcelo, que família animada é essa, Marcelo? Quantas pessoas tem na tua casa agora aí? Sou eu, minha esposa e meus dois filhos que eu amo muito. Que você ama então, muito! Henrique, como é o nome deles? Henrique e Radassa. Henrique e Radassa? Isso, manda um beijo pra ah, Henrique e Radassa! Tu faz pastel, Marcelo? Oi? Tu faz pastel aí no São Jorge? Não. Não, não é ele, diretor. Esse aqui é um esqueminha que a gente tem pra poder não repetir os ganhadores. O que que eu falei? É no Jorge Teixeira, né? Isso. Eu sempre troco o Jorge Teixeira com o São Jorge. Vamos lá, Marcelo, presta atenção. Os números são par, ímpar, ímpar e par. O diretor já deu várias dicas e vai te dar mais uma dica agora. Atenção, Marcelo. Diretor Ivanil do Nascimento. Massa, pela animação merecia o segredo, né? Hã? Pela animação merecia o segredo. Merecia o resultado. Não, não merecia, diretor? Merecia. Quatro números? E é disso que eu tô falando, quem tá assistindo o programa, minha gente. Pelo amor de Deus. Então diz um outro número que não tenha, diretor, pra eles. Diga o primeiro número pra eles. Diga o primeiro número pra eles. Márcia, o terceiro número é maior que três. Atenção, Marcelo. Atenção. O terceiro número é maior do que o número 3. Lembrando que o terceiro número é ímpar. Ok, Marcelo? O número é maior do que 3. 3, 3. 1, 2, 3. Maior do que 3. 1, 2, 3. O terceiro número é maior do que o número 3. Ok? Marcelo, eu quero que você ganhe, porque essa família animada merecia levar esses R$500 para casa. Vamos lá. Diz para mim quatro números. Quatro. Quatro. Sete. Sete. Cinco. Cinco. Ai, um quarto número. Mais um par, vai. Oito. Atenção. Não, não, Marcelo. Três ou quatro da manhã, eu não voltei atrás. Eu já bebi demais. Faça um. Olha, deixa eu dizer uma coisa pra você que tem do outro lado, que um dia eu vou aprender a dançar. Mas enquanto isso, a gente vai só quebrando o pescoço aqui. Tem que atender o telefone igual Marcelo, família dele, Radassa, tua mulher, Henrique, todo mundo. Um grande beijo pra todos vocês que acompanham o programa da comunidade. A gente gosta assim, olha. 11h27, vamos lá, olha só. Olha só. É, a gente vai trazer esse vídeo pra você que tá aí do outro lado, que a gente sabe que, obviamente, criança cega. Isso a minha mãe já dizia, minha sogra diz. E a gente precisa tomar cuidado com as crianças redobrado, assim. Cuidado redobrado. Olha só esse vídeo que a gente vai mostrar pra você hoje. Eu falei um pouquinho dele no início do programa. E a gente vai mostrar pra você agora o vídeo de uma pessoa que está no outro prédio, desesperada, e pegou essa imagem, pegou essa cena. É uma criança de mais ou menos 1 ano e 7 meses. Esse vídeo viralizou. É um prédio lá no Parque 10. E você consegue ver a criança ali, ó. Olha ali, ó, a bundinha branca da fralda, tá vendo? Do lado de fora da sacada, presa só pela rede de proteção.
Olha que desespero, a gente olha isso aí, meu coração ficou super apertado dessa hora. A gente sabe que a criança não vai cair porque ela tá presa pela redinha de proteção. Mas olha só que susto. Esse, ó. Ei, gente! Vem! Ai, que coisa, gente! Ó, o momento em que os pais chegam e tiram a criança. Olha só. Quem olha o vídeo vê que a criança chega a olhar porque as pessoas estão gritando. Vamos ouvir o áudio. Ai, ele batendo palma. Ai, nossa senhora, meu Deus do céu. Olha ele batendo, porque eu tô batendo palma. Ai, ele vai ficar preso. Ele vai ficar preso lá. Não tem ninguém lá, não! Ei, gente! Ei! Ai, que coisa, gente! Graças a Deus! Nossa Senhora! A gente fica aqui arrepiado. Olha só como é que o ser humano fica aqui. Todo mundo gritando para ver se alguém na casa ouvia o desespero do outro prédio para poder ir lá tirar a criança. A gente vê claramente que tinha uma tela, obviamente uma tela. Já foi um cuidado que os pais tomaram para poder evitar situações como essas, mas foi um pânico. Você vê a outra casa ali desesperada, o apartamento de frente desesperado, com as pessoas ali gritando para tentar chamar a atenção de quem estivesse dentro da casa para correr e tirar a criança daquela situação. Óbvio que ela não ia cair, né? Porque a tela de proteção tá ali, mas a gente imagina uma série de... Exato, a gente imagina uma série de senãos, né? Se a rede tivesse rasgada, se tivesse um pouquinho ali desgastada por causa da ação do tempo, se tivesse mal presa, isso acontece, é um serviço prestado. Pode acontecer um problema no serviço que foi prestado. Então a gente imagina uma série de situações. Graças a Deus que criança tem vários anjos da guarda, não tem só um não. Segurou ali direitinho até chegar o responsável para poder tirar a criança daquela situação ali que deixou todo mundo aflito. Eu vendo o vídeo a primeira vez aqui na redação, falava: minha Nossa Senhora, meu Deus do céu, minha Nossa Senhora, imagina as pessoas que estavam lá assistindo ao vivo e a cores aquela cena. Então realmente é uma situação assustadora, mas ainda bem, óbvio, que a gente aqui não vai condenar pai, não vai condenar ninguém, até porque tinha uma tela de proteção, reitero, e a criança não estava sozinha na casa, tanto que alguém foi lá e tirou a criança daquele momento ali. Mas a gente vê o pânico, e o que a gente quer com isso é mais uma vez reiterar o cuidado, mais uma vez reiterar a atenção. Pode ser que essa criança estivesse com uma babá, com outro cuidador, porque mãe não demora tanto tempo sem estar com o visto ali com o olho ali na vista, não. Com a criança ali na direção da vista dela, não. A gente olha já, quem é mãe, né? Eu vejo mãe, olho. Não viu? Não demora um segundo. Cadê? Já vai atrás, já vai correndo atrás, né? Ou ela estava ali com outra pessoa, com outro responsável, mas não vamos culpar ninguém, porque não é esse o objetivo que a gente está aqui trazendo. A gente viu que tomaram os devidos cuidados para poder fazer com que a varanda ficasse segura para uma criança, mas foi um susto. Então a gente precisa evitar, inclusive, o teste da rede, né? Nem criança não tem que testar a rede. A rede tem que estar lá para uma eventualidade, mas não é para ela estar ali, né? Então a gente precisa tomar cuidado com quem não consegue se cuidar sozinho. 11 horas e 31 minutos. E por falar em quem não consegue se cuidar sozinho, um idoso de 71 anos foi preso, suspeito de abusar sexualmente e estuprar, né, pelo menos 3 adolescentes aqui na capital. Quem vai trazer os detalhes pra gente aqui na tela é o Alisson Mota. Alisson. Olá, Márcia. O aposentado Paulo Roberto foi preso na manhã da última sexta-feira no Parque 10, zona centro-sul aqui da capital. Ele não pôde ser apresentado porque, segundo a assessoria de imprensa, está com problemas de saúde e faz o uso de medicamentos. Mas a nossa equipe de reportagem conseguiu registrar o momento em que ele deixava a delegacia especializada em proteção à criança e ao adolescente para fazer alguns exames. Márcia, a história é a seguinte. O aposentado já era investigado desde fevereiro, depois que uma adolescente de 13 anos, acompanhada da mãe, veio até aqui a delegacia especializada e denunciou os abusos. Segundo a delegada titular, o idoso conheceu a adolescente
quando ela trabalhava no sinal junto com a mãe. Desde aí, ele prometeu um emprego de diarista para a mãe. Foi quando as duas passaram a frequentar a casa do idoso e os abusos começaram. Outras duas adolescentes também foram vítimas dos abusos. A irmã mais velha da adolescente de 13 anos, que denunciou o início de toda essa história, e uma outra adolescente que, segundo a delegada, é apenas uma conhecida do aposentado. Ela também tinha 13 anos e o idoso continua aqui na Delegacia Especializada em Proteção à Criança e ao Adolescente, onde segue à disposição da Justiça. Segundo a delegada, ele deve responder por estupro de vulnerável e favorecimento à prostituição. Eu volto com você aí no estúdio. Olha, obrigada, Alisson Mota. A gente traz aí mais um caso de estupro. É estupro. Não adianta eu falar de assédio sexual, molestador sexual. Não, é um caso de estupro, é estupro. Agora, é impressionante, né? Vê uma moça no sinal, acha que ela não tem dono, né? Que não tem nenhum responsável por ela. Dono que eu digo responsável, obviamente, né? Não tem nenhum responsável por ela. Ah, eu posso ir lá, vou namorar uma menina de 13 anos, não vai acontecer nada. Que as meninas, aposto que ainda pensa assim, né? As meninas de 13 anos hoje estão todas sabidas, todas já são sabidas, são escoladas, sabe muito bem o que é isso, então vai deixar. Não é assim. É bom que se diga. É bom que se alerte aqui os bonitinhos de plantão que acham que pode pegar menina de 13, 14, 15, 17 anos e que vai ficar por isso mesmo. Não pode. Porque simplesmente quem fez a lei penal determinou que essas pessoas nessas idades não têm condições de consentir um ato sexual, porque não sabe a gravidade que é um ato sexual. E eu não estou falando só de engravidar, eu estou falando de doenças sexualmente transmissíveis que ficam para o resto da vida. Eu estou falando de uma juventude perdida, porque uma menina com 13 anos grávida, com 12 anos grávida, vai ter que cuidar do filho. E aí não vai poder brincar, não vai poder estudar, não vai poder viver a adolescência e viver a fase infantil. Então a gente está falando de uma série de repercussões, tanto na saúde quanto sociais, que vão acabar com a vida daquela criança. Eu não estou dizendo aqui que uma criança acaba com a vida de uma pessoa. Vejam só, para ninguém ficar deturpando e desvirtuando as minhas palavras aí. Porque é o que a gente diz aqui, várias pessoas entendem como querem, né? Entendem de acordo com a sua cabeça. Eu estou dizendo que uma menina de 13 anos não tem condições de sustentar, de criar um bebê. Vai acabar com a juventude dela, ela vai ficar a vida inteira sem aquela fase da vida dela. E todo mundo tem que viver cada fase da sua vida. Aí a gente vê um homem desse, que já tem discernimento, esse tem discernimento. Tem discernimento para dizer que não, tem discernimento para escolher uma mulher mais madura se quiser, mas não quer pegar menina nova? Pelo amor de Deus! É crime! Independente da menina aceitar ou não o ato sexual, é crime! Ela não sabe o que é que pode acontecer com a vida dela a partir daquele ato sexual. Ela não sabe o que pode acontecer. Ela não sabe que ela pode engravidar. Ela não sabe que ela pode pegar uma doença sexualmente transmissível. Ela não sabe o que significa um HIV para o resto da vida. Ela não sabe que gonorreia pode trazer males terríveis. Sífilis pode trazer males mentais. Então ela não sabe, ela não entende o que são essas doenças. É só a maturidade e o estudo que vai trazer esse conhecimento para ela. Então esse homem que está aí mostrando o que a gente está mostrando para você, conto mais, pelo menos 3 vítimas dele que a gente traz para você que está aí do outro lado, né? HPV, outra doença que pode causar câncer nas meninas e que é transmissível pelos meninos. Neles não tem sintoma nenhum, mas nas meninas pode causar câncer uterino. Câncer do colo do útero, câncer no útero e metástase, porque ela não vai saber que ela está contaminada com a doença, ela é assintomática, até que se dê um câncer realmente que vai te estragar com tudo dentro dela e aí ela vai conseguir sentir os sintomas. É acabar com a juventude de uma pessoa, um homem que faz uma coisa dessa, só para você ter uma ideia, um homem que estupra uma menina de 13 anos, de 12 anos, acaba com a juventude, com a inocência dela, é um crime. É crime, crime social, crime processual. É um crime, é um pecado enorme isso, gente.
E a gente vê isso todos os dias. Pior, vemos pais fazendo isso com os filhos, tios fazendo isso com os sobrinhos, vemos avós fazendo isso com as netas e com netos também. Porque esse tipo de homem ainda tem fetiche com os meninos. E a gente vê essa notícia triste. Aí você diz assim, ah, por que está mostrando ali o rosto dele e não mostra alguns outros rostos? Porque no caso dele, ele não tem vínculo de parentesco com as meninas, então não dá para você identificá-las. Lembrando, mais uma vez, só para você ter uma ideia, que a proteção da balaclava no rosto de determinados estupradores acontece para prevenir, para poder defender a criança, a vítima, o menor ou a menor. Não é para defender o homem, porque quando a gente fala de parentesco, do pai que estuprou a filha, do avô que estuprou a neta, do tio que estuprou a sobrinha, se mostra o rosto, os vizinhos vão saber que aquela menina foi estuprada. E ninguém tem que saber isso. Isso é um segredo dela, que ela e a família vai resolver, só as duas, e não só ela e a família, vai ficar ali no âmbito familiar e ninguém precisa saber. Então a gente traz mais esse caso aqui de tristeza. E olha, mais um alerta para os pais. Viu que a criança ficou introspectiva, viu que a criança está calada, viu que a criança não está conversando, está triste, está chorosa. Conversa com ela, conversa, diga, minha filha, meu filho, ninguém pode fazer mal para a mamãe e para o papai. Porque a maioria das vezes eles ameaçam de morte os pais e as crianças ficam com medo de confessar. Não pode. Então se você que é criança e que assiste o programa da comunidade, está assistindo o programa da comunidade agora, essas pessoas desgraçadas não podem fazer nada com os pais de vocês, com os familiares de vocês. Chamem o papai, chama a professora, chama alguém, conversa com ela agora. Diz, pai, o tiozinho tá me pegando em mim em lugares que não é pra pegar. Mãe, o tiozinho tá fazendo isso comigo, o vovô, sei lá quem. Conversem agora com os pais de vocês. Não esperem mais nem um minuto. Eles não podem fazer nada com os pais de vocês, mas podem fazer com vocês, infelizmente. 11h39, alunos, pais e moradores fizeram uma manifestação em frente à Escola Estadual Maria do Céu Vaz de Oliveira, no Manoa, Zona Norte. Eles estão reclamando de uma reforma que já dura 2 anos. E a gente está vendo aí, olha, toda a manifestação deles, porque a escola está sem aluno. Né? A escola está sem aula. Tem aluno, mas não tem aula. Você está acompanhando as imagens agora? Essa é a nossa querida escola. 2 anos de reforma. E esse ano, a previsão era que ela fosse reaberta esse ano já para receber os alunos e começar com o ano letivo normalmente, e não foi reaberta. Aí o que acontece? Você diz, ah, essas pessoas estão sem estudar? Não, elas estão estudando longe de casa, o que dificulta mais ainda o acesso à educação. Então a gente está vendo a manifestação, obviamente, né, e com razão. Tem um pai de um desses alunos na linha com a gente, é isso? 11 horas e 40 minutos, tem um pai na linha para falar com a gente agora, que mora no Manoa, e ele vai trazer aqui essa reclamação que a gente já está vendo aqui, que todo mundo está levantando ali cartazes, né, e fazendo ali o seu manifesto. Alô, quem está falando? Oi, pai. Opa. Tudo bem? Bom dia. Como é seu nome? Bom dia para o senhor. Como é seu nome? Rainildo Ramírez. Rainildo. Isso. Você é pai de um dos alunos dessa escola que a gente acabou de mostrar? Sim, sim. Sou pai, sim. E onde é que o seu filho está estudando? Alô? Oi, tá me ouvindo? Me ouve sim, só pelo telefone, tá bom, Rainilson? Sim, Rainildo. Rainildo. Pronto, sim. Rainildo. Me ouve só pelo telefone. Baixa o volume do televisor. Me fala onde o seu filho está estudando. É longe da sua casa? É, no momento, ele não está estudando. Como eu estou falando, ele saiu da rede municipal para ir para essa escola e será de tempo integral, entendeu? E até agora, a promessa do Estado de entregar a escola para a comunidade, no momento, não foi entregue. E como é que está essa reforma aí? Tem alguma previsão? Vocês passando na frente, vocês veem se falta muito para terminar, se não falta? Como é que está a situação real da escola, vocês olhando lá? Eu vejo os trabalhadores na escola, mas assim, a reforma já era para ser entregue há bastante tempo, devido esse tempo que já a demanda é muito grande, entendeu? E digamos assim, enrolação. Eu acho que isso é atributo para ele dar uma resposta mais concreta. E outra, nós temos
mas fiz uma reunião com o Cebu na quinta-feira, na quadra do concurso Manoa, no qual nós iremos discutir junto a ela, a Seduc, os problemas que a escola está passando, de nossos filhos não começarem a estudar, entendeu? Ou seja, nós precisamos do apoio da imprensa, da comunidade, compareça na nossa reunião na quinta-feira, entendeu? Qual é o horário da reunião na quinta-feira, Rainildo? Às 19 horas, na quadra do Conjunto Manoa, e que vai ser no Clube de Mães, que é uma área coberta, que é ao lado da quadra. E olha, a gente aproveita que o Rainildo está aqui conversando com a gente lá do Manoa, dessa escola que está há 2 anos fechada, para uma reforma que a gente vê que a escola está com a estrutura ali boa e tudo, mas a gente está vendo que deve faltar muita coisa por dentro. E aproveitar para também apelar para que todos vão a essa reunião, porque é imprescindível que tenha gente lá para poder forçar a Seduc a finalizar logo essa obra. Fala com a nossa produção, Rainildo, que o diretor está dizendo aqui que vai ter reportagem nessa quinta-feira, viu? A gente vai para o intervalo com essas imagens, é, diretor? 11 horas e 43 minutos. Daqui a pouquinho a gente está de volta. Não sai daí, não.